Gada está na Itália, no Lago di Garda. Um recanto fantástico que vamos mostrar para você, com dicas de lugares e cidades incríveis e hospedagens da hora. O Lago di Garda é um dos destinos mais lindos da Itália, que vai conquistar seu coração. Quer apostar? Continue conosco. A Itália é demais. Vamos viver uma experiência nova aqui na Itália. Acampar. Acampar em um chalé à beira do lago e um chalé super especial. Olha só, para começar, aqui tem um banheiro, somente banho. E logo ali na frente tem os dois quartos. Cada quarto acomoda duas pessoas. São duas camas. Quartos pequenos, porém totalmente aconchegantes. Como é o chalé inteiro. Agora, aqui tem uma cozinha. Cozinha simples, mas muito bem montada. Tem a pia, tem o fogão, geladeira. Aqui tem o forno de micro-ondas. E aqui na frente, olha só, o quarto de casal. Um charme, né não? E aqui fica a sala. A sala também muito aconchegante. Mesa suficiente aí para 6 pessoas. Aqui tem um sofá muito confortável. Isso sim é que acampar em grande estilo. Então, ficou curioso para ver este chalé por fora? Aí está! É uma espécie de container. Será? O que importa é que são bem confortáveis e a maneira como são dispostos e as cores chamativas tornam o conjunto muito charmoso, descolado até. No camping existem barracas de lona, mas nem se comparam com os chalés. No complexo também tem áreas de lazer e estrutura básica para compras. Deixamos Pesqueira del Garda para um passeio ao redor do lago. Olha só no mapa, vamos percorrer mais de 150 quilômetros. E a melhor maneira de circular pelo lago é de carro. Olha só Saló. Com um casario elegante e ruazinhas estreitas, já deixam a sensação de que valeu a pena botar o pé na estrada. Ainda é sair da estrada e explorar recantos tão escondidos quanto belos. São lugares que estão fora do roteiro turístico, refúgio de lazer dos italianos. Quem diria que a gente iria fazer trilha na Itália, circulando o Lago di Garda. Diga aí, viu o que a gente já viu. Que estradas fantásticas, valeu aqui a trilha, uma trilha assim sensacional, indescritível. Beirando o lago e subindo uma montanha imensa. E vocês vão ver
a imagem daqui de cima. É simplesmente de tirar o fôlego. Valeu a pena passar por aquela estrada estreita, mas belíssima. Em alguns momentos, a gente até achou que não dava para passar, o carro não dava para passar. Fechamos os retrovisores e conseguimos passar. Mas valeu muito a pena. Olha só essa vista, belíssima. Chegamos a um lugarzinho chamado Tresnico. Bucólico e de uma simplicidade encantadora, com aquela sensação de que ninguém mora por aqui. A igrejinha e as casas parecem cenário cinematográfico. O silêncio é total, quebrado somente pela doce melodia do canto dos pássaros. Das margens do lago, passando por cidades sempre belas, como Maderno e Garnano. O Lago di Garda é o maior da Itália e está localizado no norte do país. São 23 cidades ao seu redor e com uma área de 370 quilômetros quadrados. A região toda é espetacular e beira o inacreditável. Uau! Os túneis ao longo da estrada e as curvas sinuosas que não cessam dão um tom esplendoroso à viagem. Em algumas cidades, parar é indispensável. Um desses lugares é Limone sul Garda, sempre movimentada e com muitos restaurantes e lojas de souvenirs. Foi construída entre as montanhas e o lago e é famosa pelas suas plantações de limão. Limoncello e outros produtos à base de limão são característicos da cidade e vendidos nas lojinhas. Essa espécie de licor é uma das bebidas mais tradicionais da Itália. Experimente! O ponto de encontro mais tradicional é à beira do lago, onde estão muitos restaurantes e de onde saem vários passeios de barco. Nosso passeio ao redor do Lago del Garda, paramos em Riva del Garda. Dizem que é a cidade mais bonita ao redor do lago. Vamos conferir. Riva del Garda parece até cenário de filme. É ponte de verão de italianos, suíços e alemães. Mas ela é linda o ano inteiro. Vale muito ver. Como isso aqui é gostoso, tem um astral maravilhoso. O centrinho é um ótimo lugar para passear, tomar um gelato e ser agraciado com a marcante melodia do acordeão. De qualquer ponto de Riva del Garda, a vista para a Igreja de Santa Bárbara, nas encostas do Monte Roqueta. Dependendo do tempo de permanência na cidade, a visita é muito recomendada e com uma boa parada no Bastione, que fica no meio do caminho. A edificação militar teve como função dar mais segurança à cidade. Hoje é ponto turístico. Então, como foi o passeio ao redor do Lago di Garda?
Esperamos que você tenha gostado. Continue com Vida Arretada, acesse nosso canal no YouTube e veja dezenas de outros vídeos com destinos no Brasil e em vários países. Dê um like em nossos vídeos e se inscreva em nosso canal. Fique com Deus. Tchau. Tchau.